sky. I'm aware the eagle flying higher and higher. Gonna be a man in motion. All I need is a pair of wheels. Take me where my future's lying. Take them on fire. Esse desfile é um novo evento que estamos fazendo, ainda não teve ninguém fazendo esse evento aqui com a gente. Estamos promovendo novos talentos que estão a fim de ser modelo e as pessoas que estão à procura também, que são os lojistas a fim de modelo. É só procurar a Data Foto, então fazer um novo catálogo agora de modelos, selecionando. Inclusive o de hoje eu estou selecionando, são dois candidatos, seja uma menina e um rapaz, para estar trabalhando, né, com a gente durante 6 meses. Vão assinar um contrato de 6 meses, tá trabalhando com a agência da Data Foto. Vai ter vários desfiles para eliminatórios, né? Pra... Exatamente, correto. Vai ter esse desfile e depois vai ter outros desfiles. Para quem não participou, pode estar se inscrevendo na nossa loja Data Foto, que agora é uma nova agência de modelos, de Casa Talentos também. Quem quiser então entrar em contato para desfilar. É 3261-2604. Tem e-mail, site? Tem, é só entrar na Data Foto, datafoto.com.br, que vai achar todas as nossas lojas Data Foto, que é uma rede, né? E eu agora estou com essa de Guarapari agora no momento, né? Além do contrato com a Data Foto, o que mais eles vão ganhar de premiação? Bom, os candidatos, além de ter muitos olheiros aqui que podem estar fazendo tanto o trabalho deles, eu vou estar passando para outras pessoas, né, inclusive, e eles vão ganhar premiação. A Data Foto não está cobrando nada para poder estarem desfilando hoje aqui. Mas aí, deixa o último recado para a galera de Guarapari que não veio prestigiar os próximos. É, infelizmente, a divulgação foi pouca, né, do nosso trabalho, mas esse é um dos primeiros, com certeza virão mais. E o pessoal que não teve oportunidade de desfilar dessa vez, pode vir que vai ter uma nova oportunidade. Com pouca divulgação, deu muita gente também, né? É, com certeza, eu não esperava esse público todo, né? Tanto que dá até um pouco meio, né, calor aqui, né? Mas, enfim, eu agradeço a todos, né? A presença de todos. Não esperava, enfim, mas foi só sucesso. É isso aí, programa Cultura Jovem no Data Fest, aqui no Shopping Guarapari. É isso aí, programa Cultura Jovem encerrando o desfile Garota Data Foto. Estou com Maria Estela, ganhadora. Maria Estela, já participou de algum desfile? Já sim, desde os 6 anos eu venho participando de vários eventos. Qual foi a sensação de ganhar esse desfile? Olha, foi uma sensação muito boa, porque tinham concorrentes muito bonitas e muito menina profissional, então eu achei que... Nossa, a sensação é muito boa. Agora você é a modelo imagem da Data Foto, né? A Garota Data Foto. O que pretende fazer? Ah, eu pretendo continuar participando dos eventos daqui e dos próximos eventos que vir a ter, porque foram várias portas abertas agora, eu espero. E... Propaganda é sempre bom, né? Com certeza. Fala um pouco de você, o que você gosta de fazer, hobby. Ah, eu gosto de sair com os amigos, eu gosto de desfilar muito. E que tipo de música você gosta de ouvir em casa? Rock
Linkin Park, Slipknot. Só banda pesada, né? Oh, com certeza. É isso aí, gostaria de agradecer a Maria Estela, ganhadora do desfile Data Foto, a garota Data Foto agora, né? Boa sorte aí nessa etapa. Seguimos o programa Cultura Jovem, até a próxima, valeu.